Mecânico responsável pela Eletrolânea, e hoje a dica é: se você tem uma máquina de lavar roupa Electrolux de 15 kg, modelo LBU 15, e ela está fazendo muito barulho na hora de lavar, mas não faz barulho na hora de centrifugar. Eu tô com a transmissão dela aqui e vou mostrar para vocês a solução barata desse problema. Essa é a transmissão no modelo dessa lavadora. Olha a qualidade do produto. Essa máquina é uma máquina doméstica que suporta até uma lavanderia industrial de tanta qualidade. Esse barulho acontece porque aqui tem um rolamento. Esse rolamento ele folga com o passar do tempo, balançando o eixo. Vou aproximar o celular, você vai ver que ele está balançando, ó. Para trocar esse rolamento é um serviço muito barato. Não tem necessidade de você trocar um kit completo, que você vai gastar em média R$550, se eu posso trocar para você apenas esse rolamento, economizando o seu dinheiro. Aqui na Eletrolânea, preocupamos com você.